Hoje é dia de trollagem! Então, gente, eu vou fazer uma trollagem, uma vingança. Ai, ai, ai! É trollagem! Porque ela trollou todo mundo. Então, eu vou fazer uma revanche. Demais! E eu vou falar que eu tô passando mal, mas é brincadeira, tá, gente? Eu sou uma trollagem, você. Agora a gente vai ver nesse vídeo se tu é atriz mesmo. Quando eu durmo, ela fala assim... Valentina dorme bem, não? Ter pesadelo. Gente, aleatório. Coisas de aleatório da Valentina Sobrinha. A Valentina vai se trocar agora, tá, gente? Ela vai botar outra roupa. Em 3, 2, 1. E agora está fazendo maquiagem. Antes de ir, eu vou ligar pra ela, né, gente? Então, bora lá. Pra ver se ela tá pronta. Sim. A mãe dela sabe, ela não sabe. Gente, que demora! Pelo amor de Deus! Vou ligar pro interfone, que ela não tá entendendo. Atendendo. Oi, tia. Então, a flor já tá pronta? Tá, então a gente tá indo, tá? Nosso vídeo de maquiagem. Tchau, beijo. Tchau. Gente, eu tenho uma menininha que vocês já conhecem, já viu aqui no meu vídeo. E vai, Maria Flor. Aí você fala: e aí, gente, tudo bem com vocês? Tá bom? Tu consegue? E aí, turma? Agora a gente vai fazer uma maquiagem sem adulto, sem ninguém. Então, vambora, gente. Bora. Faz tempo. Opa! Quem vai editar? Seu pai? Eu não sei quem vai editar, filha. Pode ser. Mas não, eu acho que é minha mãe. Mas tudo bem, mas eu tô passando mal, tá bom? Se você contar, eu nunca mais vou ir pra sua casa. É, parada chata. Olha, gente, como tá ficando. Tá, filha, não conta que eu tô passando mal. É cor de ceia. É cor de sereia, aquática. Espera aí, tá? Calma, tá? Porque eu tô com vontade de vomitar, mas não conta pra ninguém, tá bom? Eu. E seu olhinho tá doentinho, né? Meu olhinho tá doente, né? A Valen tá com a boca pálida. É, eu tô. É porque eu tô com frio e minha boca tá quase roxa. Ah, tá. Nossa, filha. Tá até um pouco esbranquiçada em volta. Oh, mãe, para de falar. É sério, mas deve ser porque tá sem batom, né? Uhum. É, tipo, deixa eu ver. Não, é aqui no pescoço. Tá quente mesmo, vai. Tá quente. Tá tudo bem? Oi. Ué. Falei errado. Tá tudo bem, gente. Ó, quando tiver o gatinho pronto, me chama. Tá bom. E, gente, o gatinho... Esse gatinho, gente, que eu tenho que fazer tem flor, tempo. Flor, não fala, tá? Que eu tô... Gente, esse gatinho, gente, tem que ser muito cuidado. Como tudo isso? Gente, depois eu vou chamar a tia. Pra o que é meu gatinho? Como é, gente? Tem que ser... E morreu! A menina quer dormir aqui um pouquinho, tá, gente? Que esse lado... Que esse lado, gente, é muito difícil de se fazer, tia. Nossa, você acha que eu tô brincando? Que tá doendo? Não, tá doendo muito! Gente, quando... Pega água. Você pede pra sua mãe quando chegar. Não, filho, ela nunca vai me deixar. Tá bom. Fala e pegar água pra você.
Cheiro de papo, tá só um pouquinho de pilha aqui no cantinho. Vai, Valenca. Fala pra sua mãe, vai. Nossa, não fala. Por quê? Porque nunca mais eu vou ir pra sua casa. Não quero ficar aqui. Eu vou botar aqui, eu acho que é isso. Mas vai ficar muito carnaval, você não acha? É, realmente. Eu tô lindo, né? Ô, Camila. Eu tô de maneta. Certo? Ei, já passei do outro celular também. Pronto? Meu Deus. Quem foi? Eu tô com dó de você. Olha aqui pra mim pra você ver como você tá. Tá bonita. Posso beber agora água? Porque, né? Tô vomitando. Pega ali pra mim, por favor. Pega, vai ter pra te botar. Gente, vou ter que sumir um pouquinho do vídeo rapidinho pra eu beber água. Você sumiu muitas vezes, gente. Eu vou ficar assim tampando, porque, gente, é uma surpresa pra tia Joyce. Ela vai ver se tia Joyce. Ela vai ver a surpresa que é. A Madalena Luiz. Eu não sei o que dizer. Já acabamos! Gente. Gente, olha. Como ficou bonito, gente. Mas. Eu tô sem saber onde é que eu estou. Preciso contar pra sua mãe. Gente, calma aí. Vou falar pra minha mãe, então, que você tá assim. Toma essa remedinha aqui. Eu não contei pra tua mãe. Mas se você continuar passando mal, eu vou ter que falar pra ela, tá? É ruim, né? O que você tá sentindo? Tonta. Tonta? Posso falar uma pausa? Não, pode chegar. Eu não tô. Mas não desmaiei. Desmaiou? Faz tempo. Meu Deus. Fala pra Joyce. Não? Ah, então continua aí o vídeo, vai. Sério? Tá, é que eu... Quer que eu tire? Não, deixa eu sair depois. Não, é que nojo. Mole, tá aí. Voltou? É porque eu comentei minha blusa. Vale, tudo bem? Não. Meu Deus, gente. Filha, você tá de corte. Olha só, Vale, você tá muito pálida. Tô? Que pálida? Você tá quente, bota a mão nela. Meu Deus. Você viu? Ela falou isso um monte de vezes que eu não contar pra mãe dela. Vamos ficar legal esse vídeo. Eu tô preocupada com ela. Eu também. Meu Deus, olha a testa. Fica um pouquinho assim. Não, acho que vai ficar. Meu Deus, ela tá ficando muito branca, flor. Se ela ficar branca, o que acontece? Tem que ir pro hospital? Meu Deus do céu! Ué, tô começando a ficar assustada. E agora? Ai! Eita, tá mesmo. Cabeça tá estourando. Meu Deus. Mãe, desista. Ai, meu Deus, ela tá grossa. É grossa. Grossa é quando quase desmaia, mas tá acordado ainda, entendeu? Agora eu saquei! Ai, meu Deus. Mãe, se ela for pro hospital, ela fica mais branca ainda. Ela vai ser igual a minha cor. Porque ela vai ficando sem sangue, vai ficando, vai desmaiando, vai ficando sem sangue, ai meu Deus. Ela tá perfeita. Tá ficando com medo, mãe. Tá ficando mais melhor ainda? Morrendo. Verde. Cante. Acho que ela tá viajando. Não.
Além. E você, menina? Fala, você conhece sua mãe? Que mãe? Sua mãe, Joyce. Que Joyce? Deita, deita. Deita, vai. Seu nome é Valen? Não, Maria. Como? Já volto, Maria. Desmaiou. O que houve? Meu Deus. O que foi, filha? O que aconteceu? Ela começou a vomitar. Mas teve vezes. Como me chamou? É porque ela falou pra eu não contar pra. Caramba, Flor! Desculpa. Quis proteger sua amiga. Não, tá bom. Vem cá então. Vai lá, tá melhor. Tá bom. Será que ela bateu a cabeça e a gente não viu, Flor? Não, eu só levantou ela. Tá, tu cuidou dela, né? Ela não bateu a cabeça, nada? Ela tá estranha. Maria, consegue terminar o vídeo? Que vídeo? Gente. O vídeo do seu canal. Que canal? Ai, mamãe! Vai, então vamos terminar, né, gente? Você sabe o que é isso? Uma câmera. Você tá sentindo? Tô. Bota o ouvido pra ver se tá fazendo tum-tum direito. Tá fazendo bem baixinho. Agora ela vai ficar boa. Ó. Qual é o seu nome? Gente. E viu? Ah, por que você tava molhada? Porque ele jogou mal em você? Porque você tava tonta? E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, se inscreva no canal da Flor. E vai no meu canal, gente! Deixa eu falar uma coisinha. Flor, oi. Isso é trollagem. Não. É? Gente, a Flor não tá acreditando que é trollagem, gente. Mas é trollagem, Flor. É, realmente. Flor, você acreditou que foi uma trollagem? Caraca, Valentina! Know you've been a good friend. And that's in the trollagem foi, ó, concluída. E espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, inscreve lá no meu Insta e também no meu canal e no canal da Flor. Sim! E no Insta dela também, gente. Beijo, beijo, beijo e fui! Inscreve-se!